a dia estamos com o Miguel, a qualquer momento vamos ter o Miguel Neto. Estamos no Talaade, hoje também chamado de Talalice, e tudo por causa do asfalto que está a ornamentar a cidade. Estou aqui com o mais velho, que já vive aqui há 40 anos. Mais velho, bom dia, como é que se chama? Félix António. Estou aqui depois de uma semana de independência. Depois de uma semana de independência. Foi em 1975, em novembro, portanto 11, uma semana, aí 18, 20, 23? 20, dia 23 de novembro, veio para aqui. Veio de onde? Eu vim para Tambor, Prenda. Na época morava no Prenda? Sim, no Prenda. E depois escolheu esta zona distante do Prenda para ficar? Para ficar, sim. E aqui, quando chegou, como é que se chamava o bairro? Aqui. Quando chegou, como é que se chamava esse bairro? Era Cazenga. Era Cazenga? Sim. Mas naquele tempo, falava-se que o Cazenga era uma zona de bandidos, tinha-se dividido o salário para as pessoas. Mas ainda teve medo disso. Havia muita bandidagem, havia muita bandidagem. E chegou alguma vez a ser agredido, a ser importunado? Felizmente já se E naquela época conseguiu ainda ver o Urbano Castro? Não, ainda conheci o Urbano Castro. Conheci. Ela que mesmo na zona? Conheci. E como é que era o bairro na altura? Havia essas casas? Não havia. Não havia essas casas que há hoje? Não havia. Essas casas da comissão, não havia? Esta comissão que pertence ao comerciante Areia. O Areia. O barista que vivia aqui que era para aqui, fez este bairro que era para os comandos portugueses virem.
Na altura o Areias também dirigia o clube de futebol Cazenga. Sim. Onde jogava uma velha. Era o grande fascista pelo era fascista. O grande fascista. Oh, mas ele tinha no seu clube alguns pretos também. Tinha, alguns pretos. Uma fenda? Jogava bem futebol, E então, quando o mais velho veio sair do Catambor, era difícil? Onde é que trabalhava na altura? Daqui para o serviço e do Catambor para o serviço, acho que o Catambor para o serviço era mais fácil. Estava aprendendo profissão. Naquela época? E agora vive em que sítio? Vou vir para a rua amanhã. Vivo na rua Ena. Na rua Ena? A seguir desta. Ok. A seguir desta. E agora, aqui também há Calauenda, há... O Tuma agora está distante, tem o Canivete, esses bairros que foram incluídos aqui, alguns, no Talaadi. Como é que se fizeram? Como é que se descobriram? Só havendo as construções, Daí então o nome. Canivete. E esse Calauenda? Quem é que deu? Calauenda são os mais velhos antigos. Ah, já passou o tempo. Claro, ainda tinha que saber andar. Isso precisa andar ali. Que nave já vai. Que nave? Cala a uenda. Para ver as coisas. Deixa que andar para ver as coisas. Cala a uenda. Ah, ok. Deixa que andar para ver as coisas. Mas bem, então muito obrigado e não, continua a sua marcha. Que nós vamos juntar aqui. Obrigado. Tchau. Moraes Transação. Moraes, nasceu aqui? Sim, nasceu aqui. Nasceu aqui em quem? 75. O mais velho veio em 75, você também nasceu em 75. Olha só a história. E quando você nasceu, como é que era o bairro? O nome qual era? Deste bairro? Cariango. Ah, não era Curtume, era Cariango. Não, Curtume é mais lá. É mais lá. Sempre foi mais lá. Depois da Asa Branca, sim. Ok. Lá do Asa Branca, nós chamamos de escola aqui no Campo do Areia. Chamamos de escola aqui. Você ainda conheceu o Areia? Não, o senhor Areia já conheceu. Eu não estava aqui. Era 65, eu conheci com o Campo do Areia. E agora, essa mudança de nome? É lá, Bim, a mudança de nome é que nasceram o bairro. Então, já não vou dizer, isso para imitar um pouco a organização da vida. É isso. E está a manter, o pessoal aqui está a manter as coisas? Estamos sendo organizados. Estamos sendo organizados. Você é artista? Sim, sou artista, jornalista, já. Olha, Hélio, eu estou a controlar, são 7h42. Fazem então freestyle aqui em Budim. Ok, vou entrar assim. Incentivação, esperanças para a vida de quem acha que está perdida. Eu, como mulher, o que me prefiro, que trago palavra prospectiva. Encontrarei várias saídas, a escolha é tua, você decide. Usa bem a mente, alma perigosa. E não pode ser dominada, influenciada por qualquer coisa. Por uma simples religião, por uma falsa opinião. Me restará certos doentes, mas tempo que as suas mentes lhes mentem. Mas em ruas também consciente, porque elas conhecem quem é quem. Meu nome eu conquistei, não roubei. Mate um outro Cazenga com a Rádio Mais. Estou em Talalice, estamos em Talalice, meu irmão. Aqui o artista não dorme e a música continua sempre na veia. Como te chama? Eu sou o Matinho de Cazenga, mais conhecido como Pacão Matinho de Cazenga, e que é imor na moral, que é o que tem mais ou menos na minha vida. Sim, senhor, olha só. O da Beleza também é dessa área. Da Beleza é da nossa área, sim, senhora. Um grande artista que nós temos, mais velho que também dá exemplo. Está de parabéns. Temos da Beleza, Papa 2, Pacífico Coloba, Elenco dos Mandamentos, Elenco da Paz, tem o Zema da Amargura, Mancabe Fadinho, Drogue Bapa, Fadi, Raiz CC, da Segunda Paixão. Thank you.
Agora, Hélio, estamos mesmo no Talarice. Talarice é aqui onde nós estamos, na Rua F, por detrás da escola aqui. Não contas, o bairro é dividido por um e outro lado. Ao lado está muito mais bem organizado, mais bem ornamentado, mais bem produzido, mais bem reconstruído, e aqui onde nós estamos. Olha, aconteceu que nós estávamos do outro lado e vimos alguém chegar a correr e disse, olha, conta Miguel, epá, estou aqui e está lá disse do outro lado. Então, ele está aqui comigo. Bom dia, como está? Bom dia, me chamo Miguel do Vizinho de São João. Tenho um nome aqui aprendido pelo vizinho de Amado, chefe Amado. Ouvi a Rádio Mais e normalmente não deixo de fazer a minha atividade sem a Rádio Mais. Fiquei preocupado também se não tivesse colaborado com a equipe da Rádio Mais, com a equipe educada. Gostei da atenção que tiveram comigo. Dou graças a Deus, né, porque tudo vem do Senhor. Sem o Senhor não somos nada, não teríamos certo para estar aqui de pé essa hora pela manhã. É o seguinte, aqui o Talado... Deslocou-se até nós. Sim, tive que correr, corri bastante, bebi um pouco de água e consegui alcançar. Eu estava a ouvir a Rádio Mais e ouvi que estavam aqui na Escola 15 e queriam entrevistar pessoas que conhecem bem o bairro. Eu vi algumas pessoas a serem entrevistadas, mas eu disse, não, isto não esquecer, afinal de contas, o local que deviam vir é mesmo aqui primeiro, não precisa ir para aí, para lá, mas seria aqui. Então eu quis colaborar com algumas que deviam estar. Bom, mas o nosso objetivo era estar no Talarice, longe de ser Talarice ou não Talarice. É falar com as pessoas que conhecem Cariano. Você veio de Malanje, não é? Sim. E conheceu o Cariano. Ainda, se hoje é Talarice, se hoje é Talarice, antes era o Cariano. Como é que era o Cariano? O Cariano era um bairro muito, como eu posso dizer, muito carente. Realmente sempre houve pessoas humildes aqui, mas a carência era que nos enriquecia e nos metia doente. Porquê? Não tivemos água noutra hora, não tivemos a energia elétrica, nunca foi asfaltado antes. Se estivesse aqui, tinha que vir pessoas para ajudar a tirar a água dentro da residência. Quem tivesse mais condições chamava um homem que tem uma eletrobomba para poder tirar a água. As crianças tinham que dormir por cima da arca, os vizinhos irem dormir em familiares mais próximos. Mas graças a Deus as coisas melhoraram, né? Estamos agora com energia sem nenhuma reclamação. Estamos agora com água, muito bem que não sai constantemente, mas sai, sim senhora. E o pessoal aqui também mudou de mentalidade. Houve uma reforma ainda todas as residências, as pessoas estão preocupadas agora, também dá uma imagem. Foi aí que surgiu pela organização, né? E a beleza que tem agora o bairro, o nome de Talarice. Talarice, uma mistura de Talarice. Minha senhora, bom dia. Como é que se chama mais? Olha, a mamãe, da mamãe está acordando cedo. Sim, nós acordamos cedo. Estamos de volta da casa. E nós também saímos cedo, da rádio para encontrar-vos aqui no bairro. Como é que se sente aqui no bairro? Antes ainda de Cariango e hoje Talarice. Hoje está muito melhor que antes, né? Está muito melhor que antes, porque antes era aquela água, nesse momento vocês não podiam estar aqui da maneira que era, mas agora está uma coisa muito diferente, uma coisa boa. Todo mundo bem, que nós temos o problema dos godos, que quando chove ele fica todo inundado, porque por causa dessa obra da ponte que fizeram, então a água não tem evacuamento, não tem como ir. Nesse momento mesmo os gotos estão todos cheios, estão cheios de lixo, mas eles estão a resolver já isso. Disseram que estão o coordenador do bairro, disse que está a resolver já isso. Afinal de contas, mudou muita coisa aqui no bairro, desde que era Cariango até ser Talarice, não é? Sim, mudou muito, muito mesmo. Mudou, as pessoas também mudaram, também o bairro também mudou muito, está uma coisa diferente. E os jovens aqui, já tem muito? Os jovens, sabe, já adolescência, né? E também temos tudo esse problema de assalto. São os jovens que vivem aqui, outros também que saem daí do outro lado da comissão do Tunga e vêm aqui para esse lado assaltar. Nós temos muitos problemas desse de assaltos. Por causa disso, às madrugadas você tem que dormir a vigiar. A sério? Sim, é sério. Se não dorme a vigiar, não sei, é só Deus. Bom, Amado, afinal de contas, você tem um bar aqui.
E este bar facilita? Sim. O bar é algo que eu tive que fazer, porque eu estive numa situação um pouquinho difícil, né? Fiquei sem emprego, então como não quis fazer coisas fora do normal, fiz um médico e achei por bem começar a fazer um negócio com ele mesmo. A princípio não posso me pegar ainda a ninguém, porque ainda não tenho os retornos que eu previa. Mas está da gente. Graças a Deus eu mesmo faço algumas profissões, com uma qualidade completamente diferente de muitas, num preço, digo, bom, preço bom, a todos os níveis, mas só que eu não posso receber qualquer um cliente, que nunca sabe quem é, né? Então, no caso, também faço um takeaway, né? Quando quiserem, não, dou e levam, para quem quer, mas alguém que for assim próximo, né? Vizinho, amigos, colegas, familiares, sejam bem-vindos. O bar está das 8h30 até as 22h, temos fechado, no novo decreto. Estamos com todo o material de biossegurança. E, entretanto, eu quis até mostrar o interior, para ver se deu-me também uma ideia, né? Às vezes vocês têm também outra noção. E agradeço mais uma vez por estarmos aqui. Por estarem aqui. Pois então, Hélio, estamos na Rua F, aqui da Valice. Esse nome veio. Não, esse nome veio porque aquilo foi uma chapada sem mão. Uma chapada sem mão por quê? Da forma que encontrava-se as nossas condições precárias aqui nesse bairro e da forma que Deus abençoou a mão dos nossos governantes para poderem olhar no nosso bairro. Tem muito bairro para olhar, tem o Rangel, tem o Tanzana, tem muitos bairros, mas graças a Deus, Deus tocou a nossos governantes e conseguiram transformar o bairro numa cidade. Em 2008? Então, em 2013 começou a ter já tudo isso limpinho, tudo isso asfaltado, passeio. Hoje nós fizemos agora desporto, quem tem a barriga está começando a ter já um físico melhor. E nessa altura, os mais assanhados, os mais louquinhos, falaram, não, vai deixar de ser agora só Tallahassee. Agora é o Tallahassee, porque nós estamos com a imagem do Tallahassee. Vivendo as mais humildes, mas também estão vivendo. Por isso eram 8h13, começou tudo em 2013, e nós vamos passar o estúdio, porque estamos a fazer apontamentos diretos para o nosso estúdio, onde está o Hélio, e aqui na via está o móvel da Mais, com bastante lixo. E vi um jovem conduzir uma moto, aquele lixo. Olá, tudo bem? Tudo bem? Vem por isso. Qual é o trabalho que você está fazendo? Nós fazemos aqui a colheita de lixo de casa em casa. Casa em casa? Sim. Isso é um acordo juvenil. Vocês criaram uma empresa e fizeram o que fizeram? Sim. A tua missão é estar aqui todos os dias? Sim, todos os dias. Todos os dias você recolhe de casa a casa? De casa a casa. Como é que chama? Daniel? Coragem. Coragem. Mas está aqui o responsável do Coragem. Bem disposto. Bem disposto. Como é que se chama? Fábio Noel Antônio. Fábio, como é que vocês criaram essa associação? Como é que vocês criaram essa empresa? Praticamente não somos vingadores. Somos nossos superiores. São dois jovens que recrutaram, deram-nos a oportunidade de passar o trabalho. E esse trabalho é esse que fizemos dia a dia, né? Batendo de corpo em corpo, as pessoas certamente também têm encontrado um lado de nós. Nós somos uma coisa lavada, portanto, aí o sucesso já. Eu sei de onde é que será que vai ter. Três vezes? Ambiental. Segunda sábado, fazendo a bombolha, falando lá de clientes, tentando bem eles, também tirando bem. E quem sabe se tivéssemos a oportunidade de termos mais motas, poderíamos abrigar mais pessoas. Quantas motas são? Momento, apenas uma moto que trabalha aqui neste setor. No setor todo? Sim. Ah, ok. Bom, mas velho, bom dia. Você disse que sofrimento, está lá é olhar para o jovem. Esses jovens, qual é o seu serviço a criar?
Estamos no vosso começo, pronto. Fizemos um contrato, fizemos a primeira versão toda a vez, estávamos juntos na sala, sem ser dos fãs. É uma coisa. Mantém o bairro limpo, sim. Limpo, sim. Desenvolvemos os espandel, a folha de lixo, que são os rapazes que a folha de lixo diz bem. E agora mesmo você também, é marceneiro? Eu sou carpinteiro. Carpinteiro. Qual é a diferença entre marceneiro e carpinteiro? O carpinteiro faz janela, portas, bancos, pintão, a vela. O marceneiro é faz mobiliário. Ah, ok. Aí está a diferença, né? Além da carpintaria, faz coisa de artesanato, pintão, a vela, cesto, a cofa. Vem. E por último, está lá Rádio, está lá Alice, quantos jovens portam aqui neste bairro que depois de ter sido reconstruído em 2013, eles se impõem, têm lugares de lazer? Como é que é, mestre Chico? Lá de lazer não tínhamos aparecido essa quadra. E tem gente que tem dado a divulgação com os jovens, né? Temos que antecipar antes a direção da quadra e pela dispensa. Temos um rapaz que tem feito a sua participação, as suas atividades. Elio, só mais um minuto para conversar aqui com a mamá. É 8h54. Mamá, bom dia, bem disposta. Bom dia, filho, tudo bem? É, obrigado. A mãe está aqui desde quando? Estou aqui desde 75, olha, 75 quando chegou era Cariango. Cariango. De Cariango para Talahade, como é que, qual a diferença? Do Cariango para Talahade, agora é Talalice. Agora está, a mamãe também sabe que é Talalice. Agora é Talalice. Tem melhores condições, né? Tem boas condições, quando viemos sofremos muito, as águas engordavam muito. Quando chovesse, nós passávamos mal, a água entrava dentro de casa. Agora já estamos tudo bem. Está tudo bem. Mas você tem uma rivalidade entre este Talalice e aquele lado, ali em frente à escola 15. Essa rivalidade é mais para os jovens ou também para os mais velhos? Não, os mais velhos não. Mais velhos não, né? Essa é a posição mesmo de hoje. Eu sou um jovem. Sim, sim. Mamãe, muito obrigado por essas palavras. Estamos a fazer esta ronda aqui no tal rádio para saber como é que é a vida aqui dos moradores. Eu vou dar uma palavra sobre os jovens que estão a tirar o lixo. Eles ajudam mesmo, esses jovens estão a recolher o lixo. Os jovens ajudam. Ajudam, né? É bom mantê-los aqui, né? É bom. Isso também para dar algum serviço aos jovens, sim, e possibilitar alguma subsistência a eles, mesmo para eles e para a família, não é, mamãe? Como é que chama, mamãe? Chama Tereza Cristóvão Vicente. Natural do Kwanza Norte, como o Arco. Natural do Kwanza Norte. Mais velha está aqui de 75, mas não esqueceu da terra. Não, não esqueceu, nasci lá. E costuma ir lá? Eu. Só durante esse tempo, desde que está, como que pandemia, está as condições da pandemia, nunca mais saí de lá. Pronto, então, Hélio, é a palavra, estamos aqui a circular. E aqui vamos continuar a nossa ronda com o móvel da Rádio Mais e a equipa que aqui se encontra comigo desde cerca de uma semana. Estamos o Carlos Miguel, o Carlos Capapa, o Evandro Ramos e eu, o Nível. Estamos com o Nível, vamos até ao Talalice, ao Talahade, do Pico Miguel, uma vez mais, bom dia.
Favorável a caminhada pelo Tala A, do Tala Lice, como é que estão as coisas por esta altura? Nós acreditamos com isso, porque conhecemos mais pessoas, tornamos amigos com mais pessoas. Agora, por exemplo, estou aqui do lado da Dona Aida, amigo da Aida, do cantinho da Aida, que vende vinho do Barril e a sopa até a noite. Trabalha 18 horas por ano. Mas estás a ver? Quem bebe vinho aqui, quem bebe um palheto, pode vir aqui. Bom dia, Aida. Bom dia, Aida. Como é que ele chama? Aida Fernandes. Não, como é que é que se trata? Aida. Aida. Todo o meu gosto. Olha, há muito tempo está aberto o saboteco. Há quanto tempo? Mais de 20 anos. Há mais de 20 anos de trabalho. Sim, sim. E a cliente é boa. É boa. E os visitantes? Alguns miúdos que vêm do patronato. Não. Está tudo bem. Está tudo bem. Mas essa chamada que eu vejo aqui, vinho do Barril, Você encontra sempre, afinal, tem o segredo do Barril. Tem. E a feijoada? É boa. É a minha mamãe. Mas a mãe. E quem faz a feijoada é a mãe. É a mãe. E a sopa? A sopa também. Eu, a mãe. Vive-se à vontade aqui em Tala Lice? Vive-se. Sem problema, sem medo, sem nada. Sem nada. Mas você tem algum problema com o outro lado? Não. Não tem problema com o outro lado? Estou aqui ao lado do mestre. Já também há uns 15, 20 anos. Pois é, então é o estúdio.
Temos que ter informação aqui da administradora do distrito urbano do Rio de Janeiro. Era a senhora José Alice Solange. Olha, também tem ligação com o Tela Alice. Bom dia, muito obrigada. E essa saúde? Aqui no bairro? Estamos bem, o povo acordou bem, o distrito está calmo. E só estamos aqui à espera que a mão de Deus continue a operar nesse distrito para manter esta calmia que já temos até hoje. E a mão de Deus fez com que a senhora esteja como Alice aqui no Tal Alice. Como é que entende este Tal Alice? O Tal Alice é um nome que a população deu, né? É, porque pronto, depois de se fazer um grande trabalho de reabilitação das ruas, de iluminação pública, aquilo virou uma cidade, então eles decidiram a Vila Alice. E liga lá com a doutora Alice. Assim coincidiu, estamos aqui. E agora, problemas aqui com a juventude, mas está tudo bem aqui? Sim, não vamos dizer que depois, está tudo. Depois da reconstrução, como é que ficou? É, o Tal Alice. Não, Tal Alice não. Tal o Cariango, o bairro onde passaram. Ainda é Cariango até hoje. Cariango. O Tal Alice é o bairro Cariango, onde vocês passaram. É um bairro que foi feito um grande trabalho de reabilitação, já tem ruas estruturadas, tem uma organização. E que este trabalho também, estamos à espera que venha até aqui, aqui onde nos encontramos, é o bairro do Talado. Chegue também esse trabalho até nesse bairro e todo o bairro do distrito composto de cinco bairros. Agora, espera, como é que nós podemos ver as confrontações à superfície deste bairro? Sai de onde para onde? O distrito do Talade, quem sai da Dona Rodrigues, quem entra nos novos prédios, né, que estão junto ao centro da Fazenda, ali a rua dos Comandos, que é a Avenida dos Comandos, vai até ao antigo Embondeiro do Fazenda. Depois continua com a avenida hoje ainda, que é a rua que vai direto à Asa Branca, em frente ao centro profissional. Mas curva à direita, o distrito começa ou termina naquela área, na Tecul. Na Tecul vira até a 7ª Avenida, vem com a 5ª Avenida, não é? Vamos até aos balneários, assim que se chama, dão até a linha férrea que sai da Avenida Brasil, não é? Sim. E vai até com a Avenida mesmo Brasil, a Avenida Rodrigues, aliás. Quase a FTU e retorna até na Pedonal, gira, vem até a Escola 30, esse é o nosso distrito. Pronto. Temos fronteira com Calauenda, com Cazenga Popular e o Quimaquense. E agora quanto à juventude que viu reconstruída aqui esta área, como ela procede? A juventude é uma juventude, pronto, eles ficaram felizes, porque era o seu bairro a ser requalificado, embora que faltam outros bairros também. E nesses tempos também eles tinham um problema da 5ª Avenida, uma rua que esteve vários meses sem estar iluminada. Ouvimos o socorro do povo e conseguimos iluminar a 5ª Avenida, a rua do comércio, que já teve fiado. E pronto, temos o Talade iluminado nas suas avenidas, mas infelizmente os amigos ali à vontade, que não gostam de ver o trabalho, eles gritam socorro quando o governo responde. Também tem ainda pessoas que vêm vandalizar, sofremos um ato desse de fogo posto numa das cabines que está na Rua da Fiaco. E a dizer agora a Rua de Fiaco há uma parte de iluminação pública, porque houve esta vandalização de jovens, e nem todos querem ver o desenvolvimento. Tem sempre uns, e um deles, ou um grupo desses jovens, vandalizaram a Rua está na Rua da Fiaco, que dá a iluminação da Rua da Fiaco. Então pedimos a ele, neste momento, aproveitamos o momento para pedir, que é atos desse tipo, que os jovens parem mesmo, porque o governo está a fazer todo o esforço para poder então dar aquilo que o município merece, que tem essa vontade, iluminação pública para afugentar os amigos do mal, e pedimos mesmo que atos desse gênero não voltem a acontecer. Colaborem com a administração municipal e o distrito e todo o esforço que estamos a empreender para então garantir a segurança, a mobilidade e o saneamento básico próprio para os nossos municípios. Obrigado, senhora Josefa, administradora
aqui urbano, do distrito urbano do Talaade, chamado Talalice, onde nós viemos procurar matéria de informação e conseguimos cobrir. Amanhã estaremos em outro local, da cidade de Luanda, vamos ao bairro de lá, e talvez aí falemos também um pouco do que vai acontecer no sábado, grande jogo entre Sagrada Esperança e o Petro Atlético de Luanda. Hélio, estamos então de partida para a nossa casa comum. E aqui fica um abraço desta equipa que traz Carlos Miguel, o Carlos Capapa, o Evandro Ramos e eu, Miguel Neto, o tal Bonito.